Peresotti, sempre trazendo novidades. Todos os dias, o Hades Boss nasce com lutes incríveis. Além disso, aos domingos, ele dropa um Pix de R$100 para um jogador aleatório. Bosses com todas as mecânicas do global. Quests sem precisar fazer acessos. Tudo isso além de batalhas épicas pela sonhada conquista do Hades Boss pelo seu time. Lançamento em breve, todas as funcionalidades do Summer Update 2022 do global. Crie sua conta em www.hadesot.com.br. Hadesot, sempre pensando em você. Ai, cara. Foi quase, quase, quase. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Peraí, vou botar o sorte aqui. Vida louca. Deixa eu ver. Isso, já tô correndo aqui. Nossa, tomei! Tomei, socorro! Eu vou morrer! Ajuda aqui, Wesley! Nossa, morri. Morri, peraí que eu morri. Mano, eu subi e tomei treve com os dois. Tá falando sério? Ih, rapaz. Se pegar serve assim, mas não me meto, leva 300, né? Peguei uma bag aqui ainda. Sem medo. Ai, ah, tô precisando de blaze, peguei a bag. Peguei. A few moments later. Eu falei que ia ser bom, Pedrão. Papai falou que ia ser bom, Pedrão. O stream é preferido, mano. Nossa, sim. Sabe que eu falo isso pra ela? Tipo, porque... ai, meu Deus do céu. É verdade, é verdade. Mini. Eu vi Jesus! Nossa! Nossa! Olha a vida que eu bati. Eu tenho um... eu não lembro como é. Ah, é suave. Pensava que era mais cheio de bicho. No andar de cima eu acho que é mais cheio. Aqui é suave, pô. Ai, ai. Ah, não, velho. Nem fudendo. Nem fudendo. Ah, nem fudendo. Ah, não, velho. Nem fudendo. Ai, meu Deus. Eu pensava que dava de andar por ali, velho. Eu sou muito burro, cara.
Se eu desse o Otama, eu tinha fugido. Joguei mal. Mano, eu esqueci que não dava andar por cima. Bosta. Perdi toda a XP que eu peguei hoje. Capa. Vamos, porra! Tá virou! Ufa, mano, não voltou o tier, mano. Não voltou. Tá suave, tá tranquilo, não voltou. Não voltou, está tranquilo. Tudo sob controle, irmão. Tudo sob controle. Calmou, não voltou. Tá tranquilo, não voltou o tier. Tá tranquilo. 6 minutos, ó, saiu. Alô. Olha esse cara, mano. Olha esse cara, mano. Olha aí, nadando. Eu morri. Eu morri, morri. HS, você bota fé? Deu 25 minutos. Cadê o Hurt? Dá chão lá. Tá chegando, puxa SSA. Pode correr. Tá vindo, morreu. Nossa, vem. O Tamor saiu, tá? Isso, eu te vi na preta, vem. Vem, você consegue sair ou você precisa de ajuda? Tô bem de boa. Vai pro boss e bate cubo, velho. Envolve o Maverick na direita, vai rápido, envolve o Maverick na direita, rápido. Usa o HMI, envolve o Maverick na direita, porra. Vai logo, só faz isso. Ah, meu Deus, velho. Vocês demoram muito pra fazer o que eu falo, velho. Que demora. Envolve ele, continua envolvendo ele, continua. Pô, é 1000 anos pra fazer o que eu falo. Deixa eles bater em mim, rapaziada. Deixa eles bater em mim, relaxa. Eu sou Knight Tank. Eita, o cara matou o Knight. O cara matou o Knight, meu Deus. Maverick pegou o Red, tá? Mataram o Knight deles aqui. Só vem agora que eles estão fodidos, só vem. Você tá com a live aberta aí pra mim? Tá, desmutado, tá. Eu uso o Hotkey aqui, velho. Difícil de usar. Tu usa o quê? Hotkey, como se fosse 8.6 pra frente. É certo? Eu agarro ela solo, assim. Quer ser deletado? O cara usa outro tipo de macro, velho. O cara usa isso daí também, filho. Ixi, eu não tenho nada a ver com isso não, viu, rapaz? Nice! Porra! Tô te falando! Chama, caralho! Fala do Batwing! Parece até gente agora que esse outfitinho, meu Deus! O que que não deu esse sucesso antes, caralho? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nasceu! Chama no Harry do pai, caralho. Ah, mano, chama, porra. É meu, caralho. Toma no cu, porra. Chama. Eu disse, filho, se eu bato, eu não perco o boss, filho.
You always bold, yeah. Before you found out, drink up. Os caras quase trollaram o nosso boss porque ele não sai da andar na GT. Ficou perdido 10 minutos. Opa! Crackling gag, hein? Crackling gag, hein? Que porra é essa, Diogo? Cadê o no corpo do boss? Tô falando sério. É o caro ou é o barato? Tô falando sério, olha a minha live. Eu dropei mesmo! A few moments later.